Exatamente. Com relação a... São duas ocorrências já, que ambas do 12º Batalhão. A primeira foi o Alquim, o senhor tomou conhecimento a respeito dessas ocorrências? Envolvendo roubo, né? Crime de roubo. Exato, boa noite. A primeira ocorrência da voz preta, desde as primeiras horas da manhã, que a Central de Operações vem recebendo denúncias, na qual elas relatavam que haviam dois instrumentos na Tornado Preta praticando roubo na cidade. E hoje, por felicidade nossa, intensificamos o patrulhamento, a ordem do nosso comandante da unidade, e a viatura ROCAM, juntamente com uma viatura de rádio patrulha, conseguiu localizar e abordar os elementos com a moto roubada e alguns celulares que foram tomados das vítimas, bem como uma pistola de brinquedo, simulando uma arma que é muito parecida com a arma real. E a segunda, nessa primeira, eles chegaram a colidir na viatura da polícia, Sérgio? Houve uma colisão, sim, uma colisão frontal com a VTR da ROCAM, no momento da abordagem. E a segunda OC foi no Sumaré, onde a BIC Sumaré, que é a viatura de apoio, ela, numa abordagem aos dois elementos na Pop Preta, constatou que a moto que eles utilizavam era roubada. É roubada, no caso. Ou seja, já parece que já foi constatado, ou eles informaram aí que são de menor de idade, você já tem essa informação. A pessoa isso aí é com a civil para apresentar. A princípio, eles disseram que são menores, mas aí falta a confirmação ainda com os parentes, que é boa, com a apresentação da documentação dos dois. É sempre gratificante para a polícia, que é um instrumento de defesa da sociedade, tirar elementos nocivos à sociedade, das ruas, né? Mas quando é de menor, tem aquele negócio, pouco tempo está nas ruas, não é? Exato. Corre o risco de até eles chegarem em casa antes que os policiais saiam da delegacia após prestar o depoimento. A segunda ocorrência envolvendo menor também. Exatamente. Já foram conduzidos para aqui? Estão. O senhor tem um histórico aí já? Os quatro acusados já se encontram em da conta. O senhor tem um histórico da segunda ocorrência? Foi pé com o novo lugar. Exato. Foi lá no bairro Sumaré. A ROCAM, a VTR ROCAM, ou melhor, a VTRB se encontrou em patrulhamento e abordou os acusados na POP preta, no caso na POP azul, e quando verificaram a placa, deu um atestado de roubo na moto. O trabalho da polícia surtindo efeito nesse início de noite, segunda-feira, né? Exato, mas é um trabalho que é constante, né? As viaturas são orientadas a intensificar o patrulhamento. E graças ao efetivo que se mantém de serviço, as ofensas estão sendo resolvidas com êxito. Em função reduzida, né? Então, exato. Né? Seria ideal que houvesse mais viaturas na rua, mas nós trabalhamos com o que temos e damos o sangue no serviço normal. Muito obrigado, bom trabalho então. Obrigado. Então sei que pega mais ali, né? Com certeza. A população agradece sempre. A noite começou agora. Obrigado. Obrigado.